Olá a todos, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. E hoje eu vou estar trazendo mais um vídeo do quadro onde eu apresento uma música que eu estou estudando e apresento também aspectos que estão melhorando a minha leitura à primeira vista e tornando ela um pouco mais rápida, claro, aprendendo alguns padrões, alguns ritmos, né, diferentes e algumas notações também. Lembrando também que eu não sou nenhum professor, não tenho nenhuma formação acadêmica para ensinar ou para dizer o que é certo e o que é errado. Tudo que eu apresento aqui são apenas coisas que eu percebo, que eu vou analisando, referente às músicas que eu vou estudando e aprendendo, certo? Então, eu separei quatro aspectos que me fizeram evoluir na partitura, que me deram uma percepção diferente com essa música. E a música de hoje, no caso, é a Sonata Facile. É a Sonata 16, em Dó maior, do Mozart. E eu vou estar trazendo o segundo movimento, que ele é muito mais fácil que o primeiro. Acredito que muitas pessoas já conhecem o primeiro, é... Que é esta música aqui. Essa música que eu tô trazendo hoje é o segundo movimento dessa música. E essa música, no caso, tá em 3x4, ritmo de valsa, né? Compasso de valsa, e com armadura, um tom em sol maior. Certo? Então vamos ao primeiro aspecto. Essa música aqui eu percebi, conforme eu fui estudando ela, né? Conforme eu fui lendo, que ela é uma música perfeita para quem ainda não tem tanta familiaridade em tocar lendo as duas pautas ao mesmo tempo. E percebendo as mudanças que elas vão acontecendo. Por exemplo, tu olha na partitura assim, tu vê, só de bater o olho tu vê que tem coisas se repetindo, só que do nada ela muda uma notinha ou outra, então ela é muito boa pra te ir pegando essa percepção de mudança e de leitura. Então, lendo direitinho, mudou, continua igual a mão esquerda, mudou. E ela vai tendo umas pequenas mudanças que vão te confundindo, talvez, mas que vão te dando uma bagagem maior, vão te dando um aprendizado maior para entender melhor a leitura e percebendo as mudanças sem se perder muito, no caso. Ela vai te dando essa percepção, essa evolução. Então, ela é uma boa música para praticar a leitura à primeira vista, né? Para colocar como evolução na tua leitura à primeira vista, certo? Que ela te dá realmente uma força maior para te entender e ler as duas pautas simultaneamente. Que ela também não é complicada, ela fica muito pertinho assim, ó, tanto a mão direita quanto a esquerda, elas ficam muito pertinho as notas e ela tem poucos acordes também, então é mais soltinho. Ela fica mais ou menos nesse ritmo assim, ó. E ela vai mudando dentro disso, só esse ritmo basicamente. Fica assim. Então, esse foi o primeiro aspecto. É uma boa música para te dar um salto na tua leitura, porque é uma música fácil e tu vai pegar um pouquinho mais a manha, vai pegar muito, um pouquinho mais a prática de ler as duas mãos juntas. E, enfim, isso aí. O segundo aspecto, claro, que é muito bom para quem está muito acostumado com as músicas mais fáceis, umas músicas mais tranquilas, ela é uma música com bastante nota. Repetidas, de certa forma. Mas ela é uma música com bastante nota, tem bem mais nota do que qualquer outra música que eu já tinha tocado também, por mais que seja repetitiva, como eu disse. Dá pra te ler bastante, experimentar outras notas, alturas, enfim, intervalos e tudo mais. E tá, é basicamente isso. O terceiro foi, assim como eu já percebi em outras músicas de Mozart, a maioria das músicas dele, ele coloca as duas claves de sol. No caso, não tem mais a parte de baixo aqui, ele já vai pro dó. Um dó que seria o dó central e segue pro lado esquerdo do teclado, né? Ele sobe pros agudos, no caso. Então, acaba acontecendo que a gente tem que ler duas claves de sol. Então, por exemplo, se a gente tá muito acostumado a ler com a mão esquerda a clave de fá e acostumado a ler a clave de sol com a mão direita, normal, quando aparece a clave de sol para te colocar na mão esquerda, talvez gera uma confusão aí. Porque, por mais que tu já sabe, tu sabe ler a clave de sol e tudo mais, a mão esquerda talvez ela tá muito acostumada, né? Ela tá habituada a tocar
como se fosse na de Fá normal. Então talvez role uma confusão ali na hora de tu entender que tá na clave de Sol e ficar colocando as notas na clave de Fá. Certo? Então, enfim, tem umas mudanças dentro disso aí que vai pra duas claves de Sol, uma mais pra cima, uma mais pra baixo, e tu tem que daí ler as duas juntas. E então aí já vai um bom estudo também pra se acostumar em ler a clave de Sol com a mão esquerda também. E o quarto aspecto que eu pude analisar, assim, que eu achei diferente, né, que me trouxe também mais uma evolução, foi o fato de ela ter vários acidentes no meio da partitura, várias mudanças, e com acidentes que entram e saem com B quadro. Então o acidente entra, do nada ele sai com B quadro, ou às vezes ele continua, e a gente tem que estar lendo isso tudo junto, ao mesmo tempo, sem esquecer que está com acidente, ou que é para sair o acidente, no caso. Então isso já me deu mais uma evolução na leitura de partitura, porque também vai muito com a memória fotográfica que a gente tem na partitura, de não se esquecer de colocar e de tirar os acidentes do meio enquanto tu tá lendo todo aquele monte de nota, aquelas, e aquele ritmo, aquela mudança. Mas em geral, essa música ela é bem tranquila. Em geral, é isso, na verdade. Não tem muita coisa assim que eu posso dizer que tornou ela difícil, né? Mas esses aspectos que eu mostrei, eles realmente me deram uma evolução maior, sabe? Tanto é que eu comecei estudando o segundo movimento primeiro, porque ele com certeza é mais fácil, e eu peguei o primeiro movimento, que é o que eu já mostrei. Eu peguei muito mais fácil, por causa que esse primeiro movimento ele já começa com duas claves de Sol, e aí eu tinha uma dificuldade também de ler essas duas claves de Sol, com a mão esquerda, claro. E essa mudança também de acidentes e a quantidade de notas também, um pouquinho mais rápido. Enfim, eu consegui ler muito melhor o primeiro movimento, bem mais rápido. Consegui pegar ele fazendo a leitura do segundo movimento e pegando essas pequenas técnicas, digamos assim, certo? Então, essa música aqui ela é muito boa para quem está no nível iniciante, no caso, e quer pegar um desafio um pouquinho maior, mas não tão difícil. Ela não é realmente difícil, ela é repetitiva e vai mudando daí com certos acidentes, mas ela é bem, bem tranquila, digamos assim. Mas é bom para te pegar e ler. Tanto é que muitas músicas que eu estudo lendo a partitura, eu decoro, e eu leio e decoro. Só que essa aqui, eu basicamente só consigo tocar lendo a partitura. Eu não tenho muita... Eu não consigo guardar ela muito bem, por causa que ela é simples e dá pra ler tranquilo ali. Então, tipo, não faço muito esforço, não é difícil de pegar. Então, é uma música fácil e eu recomendo pra estudar, pra ter uma evolução nos seus estudos. Então, basicamente é isso. Não tenho mais muito a dizer. Se tiver algum comentário, alguma sugestão, alguma dica, algum ensinamento, um aprendizado aqui pra até colocar pra mim, né? Pra mim ver, analisar e aprender também, por favor, deixa nos comentários. E é isso aí. Muito obrigado por assistirem. Espero que eu tenha ajudado em alguma coisa. E é isso aí. Muito obrigado. Beijo e até o próximo vídeo. Então, eu vou tocar um trechinho dela agora. Eu não vou tocar ela inteira, por causa que eu normalmente erro no meio da música, alguma coisinha ou outra. E eu acho essa música um pouquinho chatinha, certo? Então eu vou tocar só até a parte que acredito que seja mais difícil, que daí tem uns acidentes em bemol, em si, em mi, em si, em mi, e sobe um pouquinho para as agudas. Enfim, a parte mais dificilzinha, no caso. Mas é mais por isso aí mesmo, a música é meio chatinha, até para ficar ouvindo até o final. Eu sei que acho que não vale a pena fazer um vídeo só dela, no caso, então eu vou colocar aqui direto e mostrar um pouquinho como é que ela é e como é que eu me saí, talvez, interpretando ela, certo? Então fiquem com o trecho da música. Thank you.
3 minutos de música. Então foda-se.